Um avião da Emirates Airlines proveniente de Trivandrum, no sul da Índia, incendiou-se ao aterrar no aeroporto do Dubai. A bordo seguiam 275 passageiros e membros da tripulação. Os meios de socorro apressaram-se a chegar ao local. De acordo com fontes governamentais, foram todos retirados do avião. O incidente não causou vítimas. As causas estão ainda por apurar. Entretanto, o governo suspendeu todas as partidas do aeroporto.